Ou. Para. Você acha que você não evolui porque você não tem a bateria? Você acha que você não evolui porque teu pedal duplo não é o pedal duplo que você tem ainda? Você acha que você não evolui porque você não tem os pratos que você quer ainda? Me diz uma coisa. Você quer que eu ou qualquer pessoa tenha pena de você? Você acha que realmente isso vai mudar a sua vida? Que vai mudar a tua vida é você meter a mão e fazer as coisas. Fazer as coisas da melhor forma que você pode, com o que você tem, no momento que você tem. Agora eu posso começar o vídeo. Eu comecei a tocar batera exatamente como eu mostrei pra vocês, cara. Exatamente, com cabo de vassoura, panela, com tampa de lata de lixo, com ride como bujão de gás, cara. Como a maioria dos bateras brasileiros de classe média baixa. E você que tá me vendo aqui, cara, você tem que se orgulhar disso. Eu quero que você escreva pra mim aqui embaixo agora como foi a sua primeira batera. Como foi que você que tá me vendo deu um jeito de colocar esse sonho que tava no caralho da tua cabeça no mundo real, sem ter um puto, sem ter um dinheiro. Você ter grana e fazer o bagulho é fácil. Agora você ter uma vontade absurda, uma energia absurda, uma disposição de criar algo e não ter como, e mesmo assim fazer, esse é o teu diferencial. Nesse podcast que tá aqui em cima, eu conversei com o meu professor de batera. E embora eu não soubesse disso, cara, ele ficou dois anos tocando apenas com 3 latas. Eu nem sabia disso, eu fiquei tipo assim, caraca, que absurdo. Eu não sou o único. E você também não é o único, cara. Você acha que você é tão especial assim, sabe? Não, eu não tenho nada, minha vida é muito difícil, cara. Eu sou muito triste. Imagina que você é uma pedra, tá? Você é uma pedra. Se você não mexe a pedra tá parada. Não acontece nada, não surgem oportunidades. O mundo não te dá energia pra acontecer coisas novas. Agora, se você pega a pedra e rola ela, e você começa a rolar fazendo as coisas com o que você tem, óbvio que com o tempo vai aparecer oportunidade. Então começa antes de estar pronto. O grande diferencial desse começo, desse vídeo todo, é que tem uma coisa dentro de você que você tem como resolver e você tem que escolher a partir de agora. A gente tá no começo do ano ainda. Dá pra fazer alguma diferença nele. Você escolhe ser limitado ou não. E eu te peço, escolha não ser limitado. Se você parar pra analisar, cara, a maioria dos bateras que começam aqui no Brasil, eles começam ferrados. Eu costumo dizer que se você é músico no Brasil, você já nasce com menos de 10% de apoio. Só que tem uma grande cascata aí, cara. A gente sabe disso. Alguém falou que ia ser fácil? Alguém por acaso falou que não? Prato é barato, bateria é barato, terra é barato, pedal é barato. A gente sabe disso. Só que mesmo assim, a gente corre atrás do que a gente gosta. Afinal de contas, a gente tem a oportunidade de viver aqui, cara. Não importa em quem você acredita. Você tá aqui e tu tem um papel. Você escolhe desempenhar esse papel ou não. Eu escolho desempenhar o meu. Cara, demorou anos. Anos. Papo de 10, quase 15 anos pra ter o que eu tenho hoje em dia. E você tá com pressa de quê? Se você não consegue manter uma rotina simples durante toda a semana. O grande diferencial dos bateras que eu vejo acontecendo e não acontecendo é que eles têm 4 coisas em comum. Eles têm foco, disciplina, resistência e consistência. E essa parte resistência é principalmente junto com um outro R que eu gosto de chamar, que é a resiliência, de você estar pronto para se adaptar com o que você tem, com você começar com o que você tem. Tem uma parada aqui muito bizarra chamada forças restritivas. São aquelas forças que te colocam para baixo. São aqueles momentos que você tá desanimado. Você tem que golpear eles, cara, da forma que você pode. Seja tocando no chão, seja praticando com a havaiana ao contrário, pregada num pedaço de madeira. Você pode fazer a diferença na sua vida, não importa a idade que você tem. E essa questão de foco, disciplina, consistência, resistência, ela vem com uma parada, com uma vitamina, que eu vou passar pra você essa receita. E essa vitamina, se você se nutrir com ela, se você se alimentar com ela, você vai conseguir ter o sucesso e ter os objetivos que você quer. Você vai concluir o que você quer como batera. Não igual aos outros, porque o teu caminho é diferente, cara. Você é diferente, não adianta você se comparar com uma pessoa que você não conhece. É uma comparação desleal. Se você faz uma comparação desleal, é normal que você fique desanimado. Então anota essa receita pra você nutrir, tomar essa vitamina pra você todo dia de manhã. Primeiro, tudo é muito difícil antes de ficar fácil, cara. Se vocês vissem as horas que os bateras passam na batera pra gravar um vídeo de 3 minutos, pra fazer uma gravação de um disco, tem gente que estuda 1, 2 anos pra gravar um disco, que no total vai dar 30 minutos. Se você pegar por dia 6, 3 horas de estudo, é um universo de tempo depositado nesse instrumento que a gente ama, cara. Então, tipo assim, entenda que toda dificuldade que você tem é normal, cara. Todo mundo tem a dificuldade. Ah, a batera não é pra mim, não tem coordenação. Tem sim. Se você ver esse vídeo aqui em cima, eu fiz a minha mãe, que tem
tem 68 anos de idade tocar batera. Eu fiz ela tocar. Nunca tinha encostado no instrumento, eu fiz ela tocar batera. Talvez te falte direcionamento. Maravilha, te prometo que aqui no canal vou dar meu máximo. Agora, você tem que entender que você tem que começar da forma que você pode, cara. Saca? Começa que nem um robozinho, tenta entender cada coisa, vai devagarzinho. Pô, não tá soando legal, vou melhorar. Não consegui hoje? Tudo bem, cara. Se o cara conseguiu, o problema é dele. Eu não consegui. Amanhã eu volto e tento mais um pouquinho. Quando passar uma semana, você vai ver, opa, o que tava difícil antes, agora tá fácil. Põe uma coisa na tua cabeça. O que não te desafia, não te faz evoluir. Então, quanto mais você é desafiado por alguma coisa, mais o seu cérebro é estimulado. Mais você fica empolgado a querer pegar novas coisas. Então, sempre se estimule e sempre lembre, tudo é muito difícil antes de ficar fácil. Segundo tempero para essa tua vitamina, segundo elemento, não aceita crítica construtiva de quem nunca construiu nada, especialmente do teu segmento, cara. O que acontece na maioria das vezes é que você vê o batera que não tem nada, que não faz nada falar, você tá fazendo isso errado. Tá bom, cadê você fazendo? Cadê o teu vídeo? Cadê a tua gravação? Cadê o teu corre? Cadê o teu disco gravado? Se o cara não faz, cara, não ouve. Se o cara mostrar pra você chegar de uma forma boa, porque todo mundo gosta muito da opinião, mas se o cara chegar pra você de uma forma boa, trocar ideia contigo, pô, cara, só, eu tentei fazer isso aqui e não funcionou. Talvez você tente e dê certo, porque você é diferente de mim. Show de bola, cara. Esse cara tem que ter respeito por ele. Agora, se qualquer outra pessoa, especialmente no segmento da música, ah, eu não consegui. Você não conseguiu, né? Porque você não conseguiu que eu não vou conseguir. Entendeu? Então, esses tipos de construtivos, né? Essas críticas construtivas, entra por aqui, ó, e sai por ali. Terceira vitamina. Respeite, mas não concorde. Isso vai muito, muito para amigos, familiares, namoradas. O que acontece? Uma coisa é você respeitar a opinião dos outros. Eu respeito muito a opinião dos meus pais, cara, mas eu não concordo com eles. Meu pai, música, pela instrução que ele teve, pela vivência que ele teve com os meus avós, com os parentes dele, música não era coisa pra mim, cara. Ele me apoiou, mas ele achava que eu tinha que ter um outro trabalho, que eu não ia conseguir viver de música. Pra minha mãe, viver de música é tocar no Faustão. Então, quando eles falavam algumas coisas pra mim, eu respeitava eles, mas eu não concordava. Como já ouvi vários casos de amigos familiares e falou assim, você vai passar fome. E eu falei, tudo bem, deixa eu passar fome. E eu não passei fome. Então, quer dizer, você não precisa cair na porrada pra mostrar tua opinião, porque na maioria das vezes a pessoa não quer nem ouvir, ela só quer falar dela. Então, você simplesmente, tudo bem, eu respeito a sua opinião, só não concordo com ela. E é a vida que segue. Quarto, que eu já até falei lá em cima. Quarto temperinho, esse aqui, ó, foi um que eu aprendi quando eu trabalhava na administração de um bar, que é o seguinte, que é uma frase que eu repito muitas vezes, ó, tá temperando aqui tudo. Não seja limitado. Se você não tem grana, estuda pelo YouTube. Se você tem grana e você gasta com outras coisas, com a pizzazinha do final de semana, com a cervejinha, e você tá infeliz com os teus resultados, invista em você. Invista em aprender. Invista em entender mais de negócios e do negócio, como eu já falei nesse vídeo aqui em cima. Quando você vê um problema, cara, não se desespera. É óbvio que vai acontecer problema. Você escolhe música, você escolhe bateria, você nasce no Brasil, você acha que não vai ter problema? Pô, é óbvio que vai ter problema. Agora, a gente tem que saber lidar com isso, cara. E não ser limitado. Tem um problema, maravilha, ele tá ali, eu sei. Eu vou resolver. Põe data, hora e resolve essa porra. Talvez não vai ser da forma que você quer, porque o tempo não é da forma que a gente quer. As coisas não acontecem da forma que a gente quer. Eu sempre ia dormir com 15 anos pedindo pra que eu vivesse de música e eu rodasse o mundo. A primeira vez que eu saí do país foi em 2016. Cara, demorou uns 10 anos. Mas eu tava sempre ali, tentando. Às vezes tentava com mais força, às vezes tentava com menos força. Mas sempre tentava. Então não seja limitado, cara. Não fica se limitando aos outros, não fica se limitando ao que você acha que sabe, porque o que você acha que sabe muda a partir do momento que alguém te conta uma história ou te apresenta uma outra convicção, uma outra ideia. E tu, eita caralho! Não tinha pensado por esse lado. Dá pra fazer isso também. E no caso, foi uma história que aconteceu comigo, que eu já contei pra você em algum lugar, que eu achava que pra mim viver de música, eu precisava de uma gravadora. Hoje em dia eu recebo royalties de uma banda que eu nem tô mais nela, e a gente nunca teve gravadora. E isso é uma boa parte da minha renda. Quinto e o finalzinho, tá ligado? É como se fosse a cereja dessa vitamina que tu vai tomar todo dia de manhã. Não perca pra você mesmo. Eu aceito perder pra qualquer um, cara. Qualquer pessoa que vier falando, bababá, bababá, bababá. Tudo bem, cara, show de bola. Agora pra mim, mano, não. Foi o que eu escolhi, cara. Eu tive a oportunidade de viver, eu tenho a oportunidade de respirar, eu tenho a oportunidade de ter a família, eu tenho a oportunidade de ter a mulher, eu tenho a oportunidade de ter um trabalho. Foi o que eu escolhi. Então, se eu escolhi querer tocar batera, mano, eu vou fazer essa porra acontecer, eu vou morrer tentando fazer essa porra acontecer. E eu não tô falando pra você largar o teu trabalho, eu vou abandonar o meu trabalho e acabou. Não, velho. Você vai correr atrás do teu sonho depois. Enquanto os caras estiverem dormindo, reclamando, você vai estar lá e aprendendo. Pô, tô com o pad ali. Pô, Marvin, mas eu não posso fazer barulho, cara. Eu moro em apartamento, maravilha, irmão. Chega aqui comigo. Fala aqui baixinho. Toca em cima do travesseiro baixinho. Ninguém vai perceber. Ó. Ó a movimentação do teu pulso funcionando. Ó o teu pé aqui, ó. Movimento do teu pé. Nem faz barulho. Toca em cima do tapete.
Faz com o que você tem. Pô, mas eu não aguento tocar segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Não tem problema, irmão. Não tem problema. Terça-feira você entende como se divulgar melhor no Instagram. Na quinta-feira você vem aqui no canal, dá uma respirada, pega um pouco de energia. No sábado vai começar a ter o Batera Business aqui. Então começa a aprender. Pô, cara, como é que eu posso me divulgar melhor no YouTube? Como é que eu trabalho com SEO do YouTube? Como é que eu posso divulgar melhor o meu trabalho ou melhor a minha banda? Como é que eu posso melhorar a minha comunicação? Cara, se você dá um passo, 1,6%. Você sabe por que eu falo 1,6%? Se você não sabe por que eu sou o único cara que fala 1,6%, coloca aqui embaixo, Papatito, por que 1,6%? Que eu vou fazer um vídeo só pra te explicar isso. Vai mudar a tua vida. Todo mundo fala que ia tá 1,1% a mais. 1% a mais. Eu quero tá 1,6%. Por que isso, cara? Porque eu quero. Porque quem escolhe sou eu. Não tem que pedir permissão a ninguém pra falar o que eu faço. Ou pra falar o que eu falo. Então começa com o que você tem. Não perca pra você. Não seja limitado. Não aceite críticas construtivas de quem nunca construiu nada. Respeite, mas não concorde. Entenda que o começo é difícil, cara, mas depois fica fácil. Entenda que essa única semente que você está plantando aqui, ela vai crescer com o tempo e vai te dar vários frutos, que vão virar mais sementes, vão te dar vários frutos. E o principal, não perca para você mesmo.